patins. Se quiser andar mais um quarteirão, aí eu tiro na outra. Na frente das. Dá uma ré aqui. Galera, então aqui em Porto Belo também não vai rolar wild, porque a marcação que tem é numa rua, assim, numa rua normal. É, até placa proibido estacionar, proibido, não sei estacionar, como ele parou. Proibido acampar, então, sujeito a multa e tal. Talvez quem esteja de carro fechado, Kombi, van, fica despercebido, mas pra gente é mais complicado. Então, vamos dar uma olhada na praia. A gente já sabia que Porto Belo, Bombinha, Governador, não ia ser Governador até que rolou Calheiros. Lá rolou, né? Um lugar bem legal. Então é isso, vamos conhecer a praia, já a gente parou o carro e vamos depois tocando. Em busca da Saga da Pernoite. A gente tem uma parceria que é pra amanhã num camping lá, no Camping Retiro dos Padres. Talvez então, vá hoje. Hoje a gente não sabe, talvez se não rolar a gente tenta fazer hoje essa parceria. Lá, viu? Em Bombinhas. A gente vai contando pra vocês. Praia de Porto Belo, tá ventando um pouquinho. Vento norte, mas tem mais areia aqui, ó, pra curtir a praia. Conhecemos a praia, agora vamos pro próximo ponto ali, tentar achar pelo menos uma sombra para estacionar, fazer um rango e depois seguir procurando a Saga da Pernoite, local da Pernoite aí, segue com a gente. Isso aí. Partiu Porto Belo. Partiu. É bonito, é bonito, as praias são bonitas, mas infelizmente o acesso é complicado. Para quem tem a casa ali na frente da praia, lindo, maravilhoso. E a gente não vai ficar pagando R$20 de cada estacionamento que passar, né, para ver uma praia. É, não vai rolar. Então vamos tentar outro lugar que assim funciona. Galera, estacionamos aqui numa meia sombra, vamos fazer um rango, aí depois a gente decide o local da pernoite. Aqui é um estacionamento público e aqui tá a praia, ó. O Tomor prepara o rango, vamos lá mostrar a praia pra vocês. Aí, galera, depois da praia tem uma ducha aqui, ó. Geladinha. Top. Vamos ver depois do rango se toma uma ducha ou um banho de mar. Momento trocado de roupa. O amor vai colocar a sunga. Tá com preguiça de armar a barraca banheiro? Aproveitar e convidar para você se inscrever no canal se não é inscrito, porque tem muita aventura aí, muitas playlists legais aí pelo Brasil e também de fora aí, Ushuaia e tudo mais, Patagônia. Beleza? Amor, vai lá dar um tibum. Aí a comida vai queimar. Comida não vai queimar, não? Galera, olha essa só, bagunça. Se inscreve no canal, porque viver na estrada, numa barraca de teto, nesse aperto de carro pequeno, não é fácil. Então vale a pena conferir como que é essa história. Vale a pena conferir essa história. Vocês vão curtir. Então se inscreve aí.
Galera, para acompanhar toda essa aventura, vivendo num carro de barraca de teto, carro pequenininho, você pode adquirir nosso diário Rota Livre pelo Mundo. Com o diário Rota Livre você apoia o projeto e também sabe de tudo que acontece nos bastidores da aventura. Localização inclusive, né, amor? Localização. Além de dicas e tudo, tem a rotina também e fotos exclusivas e faz parte do grupo seleto dos apoiadores Rota Livre pelo Mundo. No Instagram, recebe stories exclusivos, tá bom? Então entre em contato conosco ou aí na descrição do vídeo, no Apoia-se, você já pode contribuir conosco. Um abraço e muito obrigado a todo mundo. E segue até o final do vídeo que a gente ainda nem sabe onde vai dormir hoje. Dá um rolê aqui na pracinha. Olha que bonitinha. Pracinha aqui de Porto Belo. Ali no letreiro ali. Ó, a placa tá dizendo ali não pode estacionar, né? A gente estacionou pra cá. Quer dizer, daqui pra lá não tem nenhuma placa, né? E agora a gente colocou o carro pra lá. Aí, galera. A gente já sabia que pernoite ali dá multa, mas estacionar ali onde não tem placa e fomos surpreendidos. E ainda ele colocou aqui, ó, que a gente tava ausente, então a gente vai recorrer, porque a gente tava ali presente. E ele colocou que a gente não tava lá no carro. Então tinha um moço ali que passou pela mesma situação, falou que vai ser testemunha. Né, amor? Que pois é pra é. Falar que eles estavam ali e não tinha placa ali naquela parte da muretinha, né? Só lá na praia ou no começo da rua, assim, na esquina, né? Que tinha placa. Ali onde a gente tava não tinha placa e vamos tentar recorrer. Ó, aqui, tá vendo que ele falou, ó? Ausente, condutor ausente. A gente tava ali, inclusive eu gravei vídeo. Partiu, bombinhas? Partiu, vamos lá no camping de apoio, a gente mostra pra vocês o local de pernoite. A saga da pernoite continua e o trânsito aqui tá tenso, ó. Esperar o trânsito aqui. Partiu. Ó o trânsito, gente. Aqui é quem vai de bombinhas e tá voltando, né? E nós estamos indo. Nós estamos no fluxo contrário. Galera, o trânsito desde a BR lá que vocês viram, ó, tá aqui, ó, desde Bombinhas, centro, tudo aqui, ó, que já é Bombinhas. Ó o trânsito. Não saiam de Bombinhas domingão à tarde. É, evitem o domingão, tentem sair segunda. Olha o trânsito. Deve estar com mais de 10 km fácil. É, bem mais. Bom, galera, então finalmente chegamos aqui no campo em Retiro dos Padres. Estamos seguros, confortáveis. Ninguém vai multar a gente, vamos ter uma noite tranquila, não vai ter moto. Fica a dica aí para Bombinhas e Porto Belo, né? Fica a dica para quem quiser vir para essa região. Olha a vista com que nós vamos dormir hoje. E fique em camping para não ser multado, né, amor? É, aqui essa a gente é a dica. Gosta de wide, acha legal, mas... Bom, deixar essa dica aí pra vocês. Aqui tem que ser um camping, mas vale a pena também porque a vista é incrível. Ó, a gente vai mostrar a dica e depois a gente faz um tour, né? Pra próximo mostrar. Vídeo, talvez, aí tour aqui do camping pra vocês conhecerem melhor esse camping maravilhoso com essa vista linda. Olha então, a vista. Se inscreve aí no canal, galera, porque aí você conhece camping, conhece wild camping e sabe ver como é que é viver numa barraca de teto. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Se quiser apoiar o projeto Diário Rota Livre Todo Mundo, aí na descrição, no Apoia-se. Tamo tchau. Junto, galera. Olha a vista aqui, ó. Vamos abrir a barraca e vamos dormir aqui com o barulhinho do mar, pé na areia.